Tá pedindo gravar ela? Tá que eu não tô. Fui! Eu já aqui xingando, olha. Olha aqui, maluco. Vou matar todo mundo aí, doido. Se não existir. Fui. Não. É ruim de cair, maluco. Ah, achou que deu branco cair. O sapato agora eu não sei. Tiver moeda, hein? Liga aí! Tiver moeda, você grava. Você quer? Tiver moeda, você grava. Pô, tá todo o sangue de um café aí. Paga a cachaça no cara, tem dia e noite, tá? Passar mal mesmo, teve um Gudinho falando você hoje, né? Teve um Gudinho falando você hoje, né? Gudinho, né? Meu filho, que bem, que meu, foi? Tá, coloca a dá um beijo. Ah, não, né? O outro foi. Passará a mão dele aí. Ele tem gostando de tirar a foto dela? Ele tem gostando de tirar a foto dela? Ô, Juiz! Tá me agarrando de motoca.